Fala pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem por aí? Cá estamos de volta para mais um vídeo no canal e hoje para dar aquela economizada, pegar alguns jogos em promoções, temos aqui algumas rotações novas, tanto na PlayStation Store, na Steam, na Xbox Live, todas as lojas tiveram rotações, então separei para vocês alguns jogos que estão com descontos bem bacanas. Lembrando pessoal que aqui embaixo, na barra do tempo, tá separado bonitinho plataforma por plataforma, assim vocês conseguem ir diretamente para a plataforma que vocês jogam. E também pessoal, lembrando aquele recadinho que eu sei que não é tão legal, mas caso você queira dar uma ajuda, uma forcinha pro canal com um like, eu agradeço demais com o seu gostei. O YouTube ainda é meio complicado ultimamente, então se você puder ajudar, claro, não é obrigatório, eu agradeço bastante. Se você não tá inscrito aqui no canal e também curtiu o vídeo, gostou dos vídeos do canal e quiser se inscrever para acompanhar nossos próximos conteúdos, será muito bem-vindo aqui no canal e também pela nossa comunidade. Bom pessoal, vamos lá então. Vou começar aqui pelo PlayStation 4 e PlayStation 5, pela PlayStation Store. Tivemos aí uma nova rotação que trouxe alguns jogos, né, que são... Essa promoção tá conhecida e foi batizada como popular no Japão, então temos aqui alguns jogos populares no Japão. Iniciando com o game Nier Automata, pessoal, que tá saindo hoje R$74. E olha, pensa num jogo bom. Esse game realmente é muito bom, galera. É, no caso, é a edição mais completa do jogo, já que está sendo por esse valor. E o Nier Automata foi até um game que eu demorei um pouquinho para jogar. E quando eu joguei, assim, eu fiquei perplexo, porque o jogo é muito bem feito. É um dos games que tem uma das melhores trilhas sonoras que eu já joguei. É incrível, a OST do jogo é muito boa. A mecânica, a história, a gameplay, os personagens. O jogo é muito completo, pessoal. Recomendo demais se vocês nunca jogaram, não conhecem Nier Automata. Tá aqui uma excelente oportunidade. Saindo hoje, R$74 na PlayStation Store. Atenção, fãs de Dragon Ball. Assim como o Colute, eu sou um grande fã de Dragon Ball. Pra quem me acompanha aqui um pouco mais no YouTube, até mesmo nas redes sociais, sabe que eu amo essa franquia de paixão. É uma das minhas franquias preferidas. E hoje, pessoal, Dragon Ball Z Kakarot tá saindo R$74 nessa promoção da PSN. Aqui o último lançamento, né, da série Dragon Ball. O Kakarot, pessoal, que é um jogo mais voltado para RPG, né? Tem ali um mundo aberto onde você pode explorar, você vai evoluir os personagens, eles vão subir de níveis, você vai ter árvore de habilidades com habilidades diferentes que você vai upando, tem missão secundária, tem minigame, realmente o jogo é bem completo. Ele vai contar a história que você já conhece de Dragon Ball, é claro, mas ele conta de uma forma diferente. Não é tipo aquele jogo padrão de luta de Dragon Ball, tipo os Budokais antigos, que você jogava a história de Dragon Ball somente nas lutas e tudo mais. Não, aqui tem um mundo aberto, tem coisas pra você fazer, pra você explorar, você pode pescar com o Goku. Realmente é um jogo bem legal, pessoal, recomendo muito, principalmente se você for fã de Dragon Ball. Então tá aqui, Dragon Ball Z Kakarot, hoje R$74. E para os amantes de jogos Souls-like e também de anime, temos aqui, pessoal, Code Vein na sua versão Deluxe, hein? A versão mais completa de Code Vein, que tá saindo hoje, R$82. Essa versão, pessoal, custava anteriormente R$329. Então tá aqui um excelente desconto nessa versão aqui do Code Vein. Se você gostar do jogo, se você tava esperando uma promoção, tá aqui uma boa oportunidade. O Code Vein, pessoal, que é um game meio no estilo Souls-like, né, inspirado em Dark Souls, mas ele tem suas próprias essências. É um game que você vai ter um grupo ali pra jogar, é um game que tem, né, um formato gráfico muito diferente de Dark Souls, mas o jogo é muito legal. Os personagens, a história, os chefes principalmente, as batalhas são muito interessantes, e o jogo é difícil, tá? Não é fácil não, tá longe de ser fácil, então recomendo bastante. Code Vein, lembrando, pessoal, edição Deluxe, hein? Edição mais completa do game. E claro, já que estamos falando aqui de uma promoção popular no Japão, também temos mais um jogo no formato anime, que é o game Ni no Kuni 2, que tá saindo hoje, pessoal, R$44 na promoção da PSN. E olha, que jogo incrível que é o Ni no Kuni 2. Já falei em outras oportunidades sobre esse game aqui no canal. Fique tranquilo, se você não jogou o Ni no Kuni 1, não precisa ter jogado um para jogar o 2, pessoal. O Ni no Kuni é tipo Final Fantasy, né? Já falei para vocês aqui em outras oportunidades. Não tem que jogar o 1, tá? Você pode jogar o 2 tranquilamente, as histórias são desconectadas. Então fica aí esse aviso também. Ni no Kuni 2, pessoal, é um jogo aí que, diferente do 1, né? O 1 é mais RPG em tempo real. O 2 tem uma pegada mais ação, né? Ação com elementos de RPG. Mas é um excelente jogo, recomendo muito, saindo hoje R$44 nessa promoção, pessoal,
da PlayStation Store. Vamos lá então falar sobre os jogos no PC, a seguir teremos jogos, pessoal, diretamente na Steam e também na Nuvem, tá? A Nuvem, que é um site que vocês compram por lá, recebem a chave e depois ativa na sua conta da Steam. Os jogos aqui, todos eles, o resultado final você vai jogar na sua conta da Steam, porém, a diferença vai ser onde você vai comprar esse game, tá? Alguns direto na Steam, outros na Nuvem, eu vou especificar durante os jogos. Começando aqui, pessoal, com dois jogos na Nuvem, beleza? Iniciando com o game Batman Arkham Collection, que tá saindo hoje R$39 na promoção da Nuvem, pessoal. Não é na Steam ainda, tá? Vai lá, comprou, depois recebe aí a sua chave e aí sim você ativa na sua conta da Steam. O Batman Arkham Collection, pessoal, que vai trazer os jogos aí, né? Uma coletânea com os jogos da série do Batman Arkham. Recomendo muito Batman pra mim, né? A série Arkham é um dos melhores jogos de heróis de todos os tempos. Eu acho que foi um jogo muito importante para a indústria, né? O Asylum principalmente, que trouxe um estilo de combate muito diferente para aquela ocasião ali, para aquela época, e vários outros jogos adotaram esse formato, até o próprio Spider-Man, o Shadow of Mordor, né? Foram jogos que se inspiraram na série do Batman para fazer o combate e ficou muito bom. Então recomendo muito, pessoal, aqui a trilogia, vale muito a pena. E seguindo também na Nuvem, pessoal, nós temos o jogo Mortal Kombat 11, que tá saindo hoje R$47. Compra na Nuvem, recebe a chave e ativa na sua conta da Steam, certinho? Mortal Kombat 11, pessoal, acho que é um game que vocês já conhecem a série por nome, uma série muito famosa, né? Eu sei que hoje já estamos há alguns anos aí do lançamento do jogo, mas mesmo assim é um game que, por mais que não vá recebendo grandes atualizações, infelizmente, é um game que se mantém vivo. Tem um modo história muito interessante, tem um modo offline, claro, muito legal, e um modo online ali para você jogar caso você queira. Então fica a dica, pessoal, Mortal Kombat 11 na Nuvem, saindo apenas R$47. E a seguir, pessoal, teremos dois jogos diretamente na Steam, tá? Agora você vai na loja da Steam e compra por lá, não tem que comprar mais em nenhum site externo. Começando com o game Ninja Gaiden Master Collection, né? A coletânea nova aqui do Ninja Gaiden, que vai trazer alguns jogos da série Ninja Gaiden, que tá saindo hoje R$56. E olha, Ninja Gaiden é uma franquia que eu amo, adoro, assim, uma daquelas franquias que eu ainda sonho em ver a continuação junto com Onimusha, né? Que a dona Capcom esqueceu, Onimusha aí poderia voltar também. Mas tá aqui, pessoal, a coletânea do Ninja Gaiden. Se você nunca jogou, não conhece, só conhece por nome, tá aqui uma excelente oportunidade pra conhecer essa franquia, que é muito boa e é difícil, hein? Ninja Gaiden é um jogo simples, não é fácil não, recomendo muito. Pra quem curte um jogo aí, né, meio hack and slash, Ninja Gaiden vai ser um jogo incrível pra você. E também temos aqui, pessoal, na Steam, o game chamado Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4, que tá saindo R$22 nessa ocasião. Bom, pessoal, Naruto Shippuden, né, o Ultimate Ninja Storm é uma série muito elogiada, né? É um jogo de luta, claro, que se passa dentro do mundo do Naruto, né, que é um anime, é um mangá e tudo mais. E é uma série muito elogiada, os fãs adoram, né, Ultimate Ninja Storm 4 também, no geral, é muito bem avaliado. Então, se você quiser jogar ali, né, se você é fã de Naruto ou fã de jogos de luta de anime, vai lá, R$22, é o menor preço histórico desse game na Steam. Fica a dica pra vocês, pessoal, lembrando mais uma vez que esse aqui também é diretamente na Steam, só entrar na loja e comprar o jogo. Comentando agora sobre as promoções do Xbox One, pessoal, quando eu falo também Xbox One, entendo Xbox Series X e S, né? Temos a retrocompatibilidade incrível da família Xbox, então entendam todos os consoles, mas vamos aqui começar, pessoal, com Assassin's Creed Origins, que tá saindo hoje R$39, um pressão pra esse jogão, hein? O AC Origins aí, o primeiro game desse reboot, né, entre aspas, da série Assassin's Creed nas suas mecânicas, foi o game ali, o primeiro deles que trouxe essas mecânicas diferentes, né, que depois foi continuada pelo Assassin's Creed Odyssey, depois pelo Valhalla. Recomendo muito, pessoal, o jogo muito, muito bom, sério assim, por R$39, é um pressão, mesmo se você ainda não jogou, ou não conhece a franquia Assassin's Creed, tá aqui uma boa porta de entrada, porque esse game tem uma temática muito legal, né, o protagonista, a história, as mecânicas diferentes do que nós já estávamos acostumados no geral da franquia Assassin's Creed. Recomendo muito, um pressão, pessoal, R$39 hoje na Xbox Live. E para os amantes de jogos Souls-like, claro, não esqueci de vocês, temos aqui também o The Surge 1 e 2, pessoal, no Dual Pack, que tá custando R$62 os dois jogos, tá? Por R$62 você vai levar os dois jogos
da série The Surge, um pacotão aí, pessoal, por um preço muito interessante. O The Surge, né, a franquia no geral, tanto o primeiro como o segundo, são excelentes jogos. Eu mesmo demorei bastante pra jogar o primeiro, né, fiquei enrolando, não joguei no lançamento e tal, fiquei ali pouco com o pé atrás, e quando fui jogar, eu gostei muito, recomendo demais, pessoal. Progressão do personagem é algo sensacional de você ver o seu personagem começando, né, como um ser humano, entre aspas, e depois vira o Homem de Ferro, com tantas armaduras que você vai pegando, você derrota os inimigos, pega as armaduras, é muito legal, recomendo bastante. E o jogo, claro, tem uma dificuldade bem legal, mas tá aí, pessoal, o Dual Pack The Surge 1 e 2, saindo hoje R$62. E agora temos aqui um daqueles jogos que eu considero muito justiçado, já falei várias vezes aqui no canal, que é o Titanfall 2, pessoal, na sua edição Ultimate, que tá saindo hoje R$23. Se você nunca jogou Titanfall, não conhece a franquia, tá aqui uma bela oportunidade. Infelizmente, é uma série que, no geral, o pessoal não acompanha tanto, não conhece tanto, mas é muito boa, né? E eu lembro que no lançamento também, o Titanfall 2, ele saiu perto de um Call of Duty, que acabou, assim, ofuscando totalmente o lançamento do jogo, mas é um bom jogo, pessoal. Modo multiplayer, modo história, principalmente, recomendo demais. Por R$23, a edição Ultimate mais completinha, você vai ter um excelente jogo aqui de FPS. Se você curte o gênero, com certeza vale a pena dar uma chance, belezinha? Bom, pessoal, então é isso. Eu vou ficando por aqui. Vejo vocês no próximo vídeo. Um forte abraço, valeu, falou e see ya!